tudo bom com vocês? De hoje é um vídeo um pouco diferente, que hoje eu vou comer comidas que eu não gosto, né? Tem muitas comidas que eu não gosto, né? Cebola, alho, eu vou provar bastante comida. Então, se você quer assistir, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Então, gente, já vamos começar. Ai, e eu tenho uma vez pra vocês. Ó, gente, ó, uma coisa. Por favor, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, porque assim o YouTube vai saber que você gosta dos meus vídeos. E ele vai te mandar notificação toda vez que sair vídeo novo. Assim, gente, eu tô tentando fazer vídeo novo todo dia, assim, tipo assim. Eu fiz um vídeo ontem e esse vídeo agora, né? Tipo assim, gente, esse vídeo só vai sair mais ou menos uns 3, 5 dias, uma semana depois que eu gravei. Porque, tipo assim, só tem internet lá na minha avó. E como a gente tá de quarentena, não tá dando certo. Então, por favor, deixa esse like por mim, por esforço que eu tô fazendo. Então, deixa esse like, se inscreve no canal e beijinho. Então, vamos lá! Gente, tem muita coisa aqui que eu não gosto. Então, eu já tenho, ó, já achei isso aqui, isso aqui, isso aqui. Meu Deus. Nada. Ai, gente, desculpa. E, gente, vamos lá, ó. Eu vou cortar aqui um pedacinho de cebola. Não tem muito pequeno. Vou cortar aqui pra vocês verem. Pronto, gente, ó, já tá aqui na faca. Eu não vou comer na faca, mas eu vou buscar água, então tá. A gente tá chegando na hora, então vai logo, gente. Porque olha isso que eu tô fazendo, ó. Eu vou botar toda aqui na minha mão. Ai. Começando a arder. Começando a arder. Nunca tô com um copo. Sim, cebola é muito ruim, tá doendo, tá ardendo muito. Eu vou ver outra coisa aqui. Agora eu vou cortar esse pimentão, ó, que tá inteirinho. Eu vou cortar ele e vou lavar primeiro pra cortar. E aí, quando eu cortar, vou lavar e cortar ele. Mostro pra vocês. Acabei de passar o aqui já na mão pra pegar as coisas, né, gente, ó. Já lavei o pimentão, então eu vou comer. É pra ouvir até o crack. Não sei se dá pra ouvir, mas eu tô ouvindo. Pimentão é de boa, gente. De boaça. Assim. Assim, ele tem, tipo, ele é meio docinho. Assim, ele não arde. Primeira vez que eu experimentei pimentão, eu não sei o que aconteceu, mas era muito ruim. Eu fiquei assim, não posso fazer esse vídeo de comer pimentão. Mas tá uma delícia, assim, dá pra comer. Aí, ó. Deixa o like porque o esforço que eu tô fazendo, né? Porque eu já comi pimentão e não foi agradável. Eu já me arrisquei. Gente, eu vou provar cappuccino. Só que, gente, eu não gosto de provar mesmo coisa mesmo. Cappuccino é melhor do que provar, aqui olha, também tá bem generoso, do que provar o café mesmo, porque o cappuccino ele é mais docinho. O café é totalmente amargo, eu não conseguia mastigar o café de tanto amargoso que tava na minha boca. Então eu já vou comer. Tira até meu brilho, gente, ai. Só um pouquinho mais. Tá doce no começo e amargo no final. Ai, que horrível. Agora chegou a hora do limão. O limão não é fácil, gente. O limão é muito azedo, então eu vou tomar. Ai, caiu até água aqui na câmera. Pronto, ó. Ó aqui. Pra mostrar quando eu chupar, tá? Horrível. Ó. Bem generoso, gente. Bem generoso. Mas eu vou tomar mais porque eu sei que vocês são fortes. E eu vou fazer isso por vocês. Por vocês mesmos. Então vamos lá. Tomei massa. Gente, acabou. Não vou tomar mais. Bebi mais água. Eu tava dando aqui essa parte da minha boca, sabe?
Sério. Dá um like por mim, cara, porque, meu Deus do céu. Vou ver aqui o que eu acho mais, porque eu não sei o que tem mais aqui. Talvez eu vou procurar sem alho, porque eu acho que tem. É porque a gente fez arroz, e arroz, pra fazer arroz tem que ter alho. Então eu vou procurar aqui. Vamos lá. Gente, não achei alho, então eu vou procurar aqui pela nossa vasilhinha, que tem vários temperos, né? Tem orégano, que eu já provei orégano, não é nada bom. Salsa. Eu nunca provei salsa, acho que eu já provei salsa. Já provei salsa no salgadinho, mas nunca provei assim, pimenta calabresa. Será que eu experimento pimenta calabresa? Porque eu gosto de coisa tensa, eu gosto de coisa... Curry, eu não sei como é que se fala, mas deve ser muito ruim, porque é um pozinho, né? Olha esse pó, olha isso, gente, não deve ser bom, não sei. Por último, ervas finas. Gente, eu vou testar. Eu vou fazer salame amendoim junto com pimenta, curry e orégano. Então vamos lá. Ai, que susto! Gente, era minha mãe ali, eu tomei um susto com ela, sério. Aqui, gente, eu vou botar todos esses aqui. Esse aqui é a pimenta, esse aqui é o orégano e esse aqui é o curry. Eu não sei falar direito, tá? Me respeita. Vamos lá. Salame, mingue, sorvete. Não, é melhor fazer assim, ó. Vai, fala aí. Salame, mingue, salame, mingue, sorvete, coroa. Escolhido foi você. Orégano? Não, vamos fazer de novo. Salame, mingue. Não. Copo de leite. Gente, vamos fazer de noite. Copo de leite servido. Copo de leite servido em pó. Galo canta corococó. Pinto que pia, piripipi. Moça bonita, saia daqui. Caiu no orégano, mas como eu sou contra as leis, eu vou botar outro, porque eu nunca experimentei nem curry, nem pimenta calabresa. Então vamos entre os dois. Eu vou tirar o orégano, porque eu sou do contra. Então vamos lá. Salame, mingue, sorvete colorido. Escolhido foi você. Gente, eu tô com medo desse pozinho, mas vou botar na colher. Não vou botar na colher, não. Vou botar na faca que eu tô hoje. Eu tô contra tudo. Vamos lá. É brincadeira, gente. É porque eu não posso sujar a colher que eu gastei. Eu sujei muita colher hoje, então vamos lá. Gente, olha isso. Eu vou ter que comer isso aqui. Parece farofa, mas não é. Tipo assim, ele é bem assim. Ó, só pra vocês dizerem que eu não tô mentindo, ó. Desse jeito, tá? Gente, eu tô aqui com a minha aguinha aqui, mas já tá acabando. Vamos lá. Acho que é pimenta. Gente, tá começando a chover. Não dá pra ouvir, mas acho que tá começando a chover. É ruim. Ah, na minha língua. Gente, eu nunca tinha experimentado isso. É horrível. Tipo assim, parece uma pimenta. Gente, sério, minha língua tá ardendo até agora. Gente, então já deixa seu like, se inscreve no canal, porque eu fiz esse esforço por vocês. Então, minha língua tá doendo, por favor. Deem like, se inscreve no canal pela minha língua, por favor, pela minha linguinha. Ainda tá amarela. Faz pela minha língua, faz isso, porque senão ela vai ficar infectada. Faz isso, por favor, obrigada. Então, o vídeo vai acabar. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.